Eu sempre falo que o Brasil me escolheu antes mesmo de eu escolher o Brasil. Porque quando eu finalmente cheguei aqui, não foi Rio, não foi São Paulo, não foi Florianópolis. Foi Aracaju, Sergipe. Não, isso não foi estratégico, não foi planejado. Foi simplesmente o destino apertando o botão de modo difícil logo no começo. Eu lembro até hoje do momento em que o avião pousou. Eu olhando pela janela, vendo aquela cidade completamente diferente de tudo o que imaginava quando pensava em Brasil. Nada de cartão postal famoso, nada de turistas, nada de gringo. Só calor, luz forte, é uma sensação muito clara na minha cabeça. Mano, o que eu tô fazendo aqui? É para piorar ou para melhorar a história? Eu não falava português. Nada, zero, absolutamente nada. Meu vocabulário inteiro se resumia a duas palavras muito mal pronunciadas. Olá e obrigado. Era isso. Esse era o polonês chegando no Brasil. A primeira cidade, o primeiro choque. Aracaju não estava preparada para mim, mas eu definitivamente não estava preparado para Aracaju. Desde o primeiro dia eu percebi que algo era diferente. As pessoas olhavam. Não com desconfiança, mas com curiosidade real. Não era aquele olhar de mais um turista. Era tipo, o que esse cara está fazendo aqui? Toda a conversa começava igual. Eu entrava em algum lugar, tentava sorrir, falava olá, e vinha a pergunta inevitável. Você é de onde? Argentina? E depois, mas o que você está fazendo em Aracaju, meu irmão? Eu não tinha resposta. Só estava ali, vivendo. Eu não tinha plano, não tinha curso, não tinha aplicativo, não tinha método. Eu tinha pessoas locais. Desde o primeiro dia eu fiquei hospedado com brasileiros, gente de Aracaju, gente que nunca tinha falado como um europeu antes. E isso muda tudo. Porque quando você não fala a língua, você observa mais, você escuta mais, você sente mais. Eu aprendia português não porque eu queria, mas porque eu precisava. Precisava para comer, precisava para rir, precisava para sobreviver socialmente. Uma das primeiras noites me levaram para um bar, nada turístico, um bar de bairro. Plástico nas cadeiras, TV ligada em algum jogo, gente rindo alto. Aí chegou a cerveja. Eu peguei o copo, dei um gole e congelei. Literalmente. Mano, isso tá gelado. Na Europa, cerveja gelada é gelada. No Brasil, é outro nível. A garrafa suando, o copo trincando e todo mundo olhando para mim, esperando a reação. Eu só consegui falar. É muito fria. Eles riam como se eu tivesse contado a piada do ano. Ali eu aprendi minha primeira lição cultural importante. Cerveja quente não é opção no Brasil. Se a cerveja foi um choque, o caranguejo foi um trauma cultural. Um dia me levaram para a praia, sol forte, areia quente, som de conversa por todos os lados. Aí alguém aparece como um caranguejo inteiro. Eu fiquei olhando, tentando entender a lógica. Onde começa, onde termina. Todo mundo comendo com a mão, quebrando, sugando, rindo. Eu ali, tentando ser educado. Até que alguém falou, como assim? Ou como se fosse um sanduíche. Errou. Eu tentei comer o caranguejo como um sanduíche. A praia inteira riu. Mas foi ali que eu entendi outra coisa importante sobre o Brasil. Ninguém liga se você passa vergonha. Se você tenta, você já é bem-vindo. Com o passar dos dias, ficou claro, eu não era só um gringo, eu era o gringo. Não tinha outro para comparar, não tinha referência. Qualquer lugar que eu ia, alguém puxava a conversa, no mercado, na rua, no bar. E sempre vinha a mesma pergunta. Mas por que Aracaju? E quanto mais tempo passava, mais eu percebia que essa pergunta dizia mais sobre o Brasil do que sobre mim. Porque o Brasil que o mundo vê não é o Brasil inteiro. Eu não aprendi português estudando, eu aprendi vivendo. Errando tudo, falando espanhol, achando que era português, misturando palavras,
inventando frases. E os brasileiros corrigiam, mas sempre rindo, nunca julgando. Eu lembro do dia que consegui falar uma frase inteira sem ninguém trocar para o inglês. Foi tipo ganhar um troféu invisível. Talvez a parte mais importante de tudo isso tenha sido onde eu fiquei. Eu não fiquei em hotel, não fiquei em hostel. Eu fiquei com brasileiros. Acordando cedo, comendo junto, ouvindo histórias, aprendendo gírias, entendendo o ritmo. Foi ali que eu entendi que o Brasil não é um destino, é uma convivência. Aracaju me mostrou um Brasil que não aparece em vídeo de agência, sem filtro, sem pose. Um Brasil simples, aberto, curioso, extremamente humano. E talvez por isso tenha sido o melhor começo possível. Porque se eu tivesse começado por outro lugar, talvez eu nunca tivesse entendido o Brasil desse jeito. Hoje, quando alguém me pergunta como eu comecei minha relação com o Brasil, eu não falo de praia famosa. Eu falo de Aracaju, eu falo de Sergipe, do calor, da cerveja congelando, do caranguejo errado, do português inexistente. Porque foi ali que eu aprendi uma coisa que eu levo até hoje. No Brasil, você não precisa falar perfeito, você só precisa estar aberto. E talvez, só talvez, por isso eu nunca mais consegui ir embora de verdade.